vocês aqui, quem tá falando? E hoje queria falar um aviso super importante pra vocês. Bom, o aviso é que amanhã a gente vai brincar na Patrulha da Floresta, né? E eu tô muito ansiosa mesmo pra gente brincar. Então, gente, a gente vai brincar, né? E eu tô muito ansiosa pra gente brincar. A gente já vai gravar um vídeo amanhã. A gente vai gravar um vídeo amanhã. E a gente vai postar às 19 horas ao sempre, né? Então, galera, se você ainda não é inscrito, já vai se inscrever, ativa as notificações e deixa seu like. Beijos!